que beleza! Começamos mais um Sanfonas do Brasil, abraçando ao nosso queridíssimo público, este exército do bem que nos dá o prestígio maior da audiência. As famílias que nos assistem, os papais, as mamães, as crianças, os adultos, os idosos, que fazem uma festa irmanada pela boa e verdadeira música. Meus amigos, eu tenho que confessar que Deus tem me presenteado sempre de maneira muito grande. Deus tem nos homenageado com grandes artistas. E no Brasil nós tivemos, historicamente, extraordinários compositores, tais como Zé Dantas, Humberto Teixeira, na atualidade um dos mais conceituados, Petrúcio Amorim, e tantos outros. Mas este músico que está aqui hoje, ele perpassa de maneira muito inteligente por todos esses estilos e, acima de tudo, alcança uma vaga no pedestal desses que são os maiores compositores do Brasil. Tocando acordeon de uma forma ímpar, de uma maneira que ele é rei ao tocar, grande acordeonista. Mas é um dos grandes compositores do Brasil também. Suas músicas são fenômenos. E por que, Rodolfo, que são os fenômenos? Imagine um artista em uma festa começar a cantar uma obra de sua autoria, só cantar duas primeiras palavras e o restante da música é o povo que canta. Isso é um fenômeno. Eu trago com o coração cheio de alegria, muito grato a Deus e presenteando a vocês, que são a grande virtude desse programa, o nosso público. Ele, nosso extraordinário Dorgival Dantas! Que beleza! Que obrigado, maravilha. Obrigado. Eita, negócio bom! Bom, tô me sentindo em casa. Parece que tô lá no quintal de mãe. É. E aqui a gente se sente assim, né? Então eu vou começar cantando uma canção que você gosta. E, como eu falei, muito bem acompanhado. Com a sanfona muito boa, emprestado por ele. Sanfona do Rodolfo Forte. Assim eu me sinto forte também. Ei! Tá vendo aquela casa abandonada, seu moço? Lá na beira da estrada que ninguém lhe dá valor. Pra mim já foi motivo de alegria, toda hora, todo dia, toda hora eu tinha amor. O lá passava distante a tristeza, tudo lindo, que beleza, do jeito que Deus criou. Enquanto pude, cuidei direitinho pra preservar nosso ninho, manter sempre seu valor. Mas hoje já estou velho e cansado, fui pelo tempo enganado, pra mim só restou a dor. Vivei a minha casa tão querida, abandonada e esquecida, sem ninguém lhe dar valor. Vivei a minha casa tão querida, abandonada e esquecida, sem ninguém lhe dar valor. Ai, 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 como é duro de esquecer. Minha família toda reunida naquela casa querida, casa velha de saber. Ai, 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 diz como é duro de esquecer. Minha família toda reunida naquela casa querida, casa velha de saber. Família toda reunida naquela casa querida, casa velha de saber. Ai, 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 como é duro de esquecer. Minha família toda reunida
vida naquela casa querida, casa velha de saber. Que beleza, olha, Dorival Dantas, que tem o Ceará como sua pai, grande como a mãe. Residência e adotou esse estado em seu coração. Dorival, uma alegria muito grande recebê-lo, querido. A alegria seja, maior é a minha. Seja muito bem-vindo. Aos pouquinhos eu vou me soltando. Você esteve conosco aqui de forma muito... assim, brilhante, naquela homenagem que fizemos a Dominguinhos, foi, né? Dominguinhos dizia, Dorival, que foi a maior homenagem e a mais verdadeira que ele recebeu em vida, que ele estava no meio de amigos, né? E retornando hoje aos sanfonas do Brasil. Meu querido Dorival, como começou esta carreira tão brilhante, esse amor ao acordeon? É, eu costumo dizer que na barriga de mãe eu já comecei a ser acordado por meu pai, tocando todos os dias, por volta de 4 horas da manhã, em diante. E eu, com certeza, eu já me encantava ali dentro da barriga de mãe, no meu interior, da água do Borges. E, quando saí da barriga e fui crescendo um pouquinho, eu não cresci muito, mas cresci um pouquinho, e aí continuou esse trabalho do meu pai, através do dom que Deus deu para ele, e até para o meu avô também, que tocava um pouquinho de fole. A minha avó também tocava uma sanfoninha, as músicas da igreja. E eu fui ouvindo meu pai tocar. Então, a paixão foi surgindo. E que bom que, nessa época, tinha uma coisa maravilhosa, que era o rádio, sabe? O maior professor, para mim, de todos os tempos. Eu, até hoje, eu ainda... Sociedade, Salvador, Bahia. Essa rádio, na época, a gente ouvia muito o programa Elias Alves, a sanfona e a viola. Então, todos os dias, meu pai sintonizava na sociedade e eu via os grandes mestres, começando com Luiz Gonzaga, tantos outros aí, Jackson no pandeiro. Poxa, era muito bom, Ari Lobo, você ouvia tanta coisa boa, muito fole de oito baixo, que você sabe que eu acho que o sonho do sanfoneiro é tocar como um fole de oito baixo, né? Exatamente, eu aquele acho que movimento. Não tem coisa mais bela nesse mundo do que todo sanfoneiro, por ele gostaria de imitar um fole de oito baixo, né? Muito bonito. Então, o fole é o pai de tudo. Aí, Rodolfo, quando fui aos 11 anos, 12 anos, eu comecei a cantar com meu pai. Beleza. Aí depois, triângulo, zabumba, e aos 13, 14 anos... tive o meu contato com essa danada, que virou uma paixão, até os 17, onde eu conheci o teclado e abandonei um pouquinho. E aos 21, meu pai partiu e eu fiquei até na faixa de uns 25 e pouco, sem tocar sanfona, até conseguir comprar realmente meu primeiro instrumento. Beleza. Graças a uma canção que o Flávio gravou, inclusive. Casa Velha Sapê, estava no meio. O seu pai tocando acordeon, como era? Rapaz, tem faço duas músicas. Faço uma homenagem a ele aqui no seu. As duas músicas que eu vi meu pai mais tocar foram dois choros, né? Dois choros, que eu não sei de quem era, mas ele tocava. Esses eram os dois choros que ele mais tocava, que eu mais ouvi meu pai. E, por incrível que pareça, você abriu com um shot, que ele também tocava muito, né? Meu pai era o sanfoneiro mesmo, raiz mesmo,
de chão e foi o maior professor, foi quem me colocou. Eu lembro que uma vez ele chegou e disse para mim: eu já percebi que você não quer nada com os estudos. Ele disse: você quer realmente é tocar, né? Eu disse: pai, eu quero tocar. Aí ele me disse essa frase: não me envergonhe. E você não envergonhou. Isso... Você se tornou, Dorival, um dos maiores músicos deste país. E nós vamos continuar já já com este bate-papo maravilhoso. Eu quero aproveitar e abraçar ao meu querido Celinho da Isanfel, Ferros para Construção e Serralheria. Ele que toca sanfona, que é o rei do Araxá, que brilha de aurora para o Brasil. Um abraço, Celinho, e a todo o meu público. Você que está no sertão, que está na região metropolitana de Fortaleza, que está na capital, que está na serra, você que nos assiste, nos dá este prestígio maior da audiência, a vocês todos, esse presente chamado Dorival Dantas. Obrigado. Voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil. Estamos de volta com mais Sanfonas do Brasil, abraçando ao nosso queridíssimo público. E nós agora teremos um bloco Memórias da Sanfona diferente. Nós vamos homenagear a uma das figuras que mais prestigiou esse instrumento e que não era acordeonista. Ele nos deixou na semana passada, um grande comunicador e radialista, João de Oliveira, meu professor na radiofonia, apresentou comigo por muito tempo o programa A Voz da Cidade, líder de audiência, e eu quero abraçar a memória, a alma desta figura tão querida, que o senhor esteja, mestre João de Oliveira, no céu, ao lado de Deus e de Nossa Senhora, e a nossa homenagem agora no bloco Memórias da Sanfona. Confiram. Olha, meus queridos, João de Oliveira, ele tem uma peculiaridade, porque ele representa o povo. Ele representa o povão em sua fala, em suas brincadeiras, em suas tiradas sempre maravilhosas. Quero dizer que eu tenho muita gratidão ao senhor e o reconheço, mestre João de Oliveira, como um dos grandes comunicadores. É uma alegria a sua presença do Sanfonas do Brasil. Obrigado. Neste aniversário de 9 anos. Muita generosidade da sua parte e fico muito feliz pelo objetivo dentro da radiofonia, porque, para mim, a comunicação é fazer entender o que eu quero falar para o ouvinte. E numa linguagem simples, eu sou no rádio como eu sou em casa, como eu sou em qualquer lugar, mas no rádio eu faço um esforcinho para fazer uma brincadeira. E o Cid Carvalho diz muito bem, eu acho engraçado João de Oliveira, que quando ele está imbecilizado no assunto, ele diz: valha-me Deus! É, meus irmãos, este foi um dos comunicadores que mais valorizou esse instrumento. Nos deixou aos 59 anos de idade, com uma saudade extraordinária, mas na certeza de que está em um excelente local, porque Deus ampara sempre a estas figuras do bem que aqui estiveram. E falando em figura do bem, e falando em talento, e falando em boa música, ele, nosso querido Dorival Dantas. Dorival, eu quero que agora você nos mostre cronologicamente, no passar dos anos, os seus grandes sucessos. Depois de Casa de Sapê, eu quero que agora você nos brinde com mais uma música desta sequência maravilhosa de sucessos para o Brasil. Dorival Dantas! Você veio e revirou minha vida, tornou-se paixão escondida, amor que não pode acabar.
embora você já tenha outro amor. Confesso, te juro, eu não vou desistir de você sem lutar. Não tenho culpa de gostar de você, mas quando os meus olhos te veem, meu coração quer te abraçar. Você mesmo sem querer me domina, com esse teu jeito, menina, desce o meu amor por você. Embora me tenha só como amigo, porém quando estou contigo a felicidade me leva ao prazer. Ou embora me tenha só como amigo, porém quando estou contigo a felicidade me leva ao prazer. Você mesmo sem querer, isso, desce o meu amor, uma lenda viva, né? Embora me tenha só como um amigo, porém quando estou contigo aquele sinal. Agora capricha, vai lá. Presente para a nossa cultura, esse cabra que a gente tem muito boa, irmão do meu querido Dedinho, que foi um pai para mim quando cheguei em Fortaleza, viu? Grande Dedinho, que ele quer muito bem. Pai, e eu agradeço e peço a Deus muita saúde para ele. Agora, querido Dorgival, a partir desta música, a radiofonia, a televisão, você andava no seu automóvel, nós andávamos, escutávamos aquele sucesso que não tem um nome feio. Isso. Aquele sucesso que a família... É igual o programa Sanfonas do Brasil. Não tem moralidade, fala em Deus e a família pode e deve assistir. Isso, para mim, é o maior prêmio da minha vida enquanto comunicador, enquanto músico e artista. Não e acaba assim, com a mulher, né? Exatamente. E assim são suas músicas. É uma música saudável para o ouvido, saudável para o coração e para a alma. Depois disso, qual foi o próximo grande sucesso do Dorgival? Com Flávio teve vários, né? Pois vamos mostrar. É, com Flávio, por exemplo, Um, dois, três e puma. Isso, Bacurau! Eita, que tá bom, que tá danada. Forró pra mim só presta assim bem arrochado. Vê todo mundo na má completa alegria. Tá do jeito que eu queria, hoje aqui tô arrumada. Eita, que tá bom, que tá danada. Forró pra mim só presta assim bem arrochado. Vê todo mundo na má completa alegria. Tá do jeito que eu queria, hoje aqui tô arrumada. Tem um sanfoneiro pra tocar, pra se dançar. Mulher bonita pra gente se divertir. Olha meu compadre, não sei se tu vai ficar, mas eu hoje passo a noite inteira toda por aqui. Ouço o som do vole, vole, vem o gemedor. Veja tanta gente feliz dentro do salão. Fala meu compadre, se não vai, diga que eu vou. Um forrozinho desse só vai bem pro coração. Meu compadre, se não vai, tu vai pro forró, babá. Só vai bem pro coração. Corrozinho parece redondo puxando a sanfona. Redondo, um abraço, João Bandeira, todos os sanfoneiros. Esse sucesso com o Flávio, qual foi o próximo sucesso com o Flávio José? Inclusive, eu quero aqui, viu, Dorgival, eu quero abraçar de maneira muito especial a este que é um dos maiores músicos do país, meu queridíssimo amigo, ser humano
extraordinário, um cara de uma personalidade, de um caráter admirável, o nosso queridíssimo mestre Flávio José, além de uma das vozes mais bonitas de todos os tempos. Flávio, um beijo no coração, a nossa admiração, o nosso aplauso, e aqui vos fala um de seus grandes fãs. Eu quero abraçar de forma muito grata e especial Raul de Médici, Ceará. Cuidar de você, esse é o plano. Abraçar o nosso queridíssimo doutor Darival Bringel de Olinda, esta figura extraordinária, e toda a equipe da Unimed Ceará, Ricardo, Deldi, Nathalie, essas figuras, Carolzinha, essas figuras maravilhosas. E ao nosso maravilhoso público, estão aqui as redes sociais, e eu faço questão de ler todos os abraços que vocês enviam. Num programa apenas não dá tempo, então vou lendo no transcorrer dos programas. Quero abraçar o Antenor Ferreira, ao Antônio Ferreira e a Deilson Ferreira, esta família maravilhosa, ao Marcilon Pinheiro, Ralf Pinheiro, Elsa Pinheiro, Eduardo Lobo, Renata Pinheiro, que são fãs do Sanfona do Brasil, fazem uma festa com este programa. Nosso querido Ivan Saraiva, Francisco Barbosa do Montese, o Augusto também do Montese, amigos do nosso querido Dom Bacurau, Farias e Socorrinha na Pacatuba. Vamos botando as panelas no fogo aí, menina, que já está no horário do almoço e com muito forró, com o extraordinário Dorival Dantas. A dona Celeste, que é irmã do maestro Ribamar, que está aniversariando. O Luciano também, irmão. Olha, é muita alegria recebê-lo, mas eu tenho que escutar mais música, porque um artista do seu quilate, um programa só não dá, não. Nós vamos fazer o um acordo aqui no final do programa. Mais uma, mais um sucesso do maestro Dorival Dantas. E, mestre Dorival, nós temos aqui nos nossos estúdios hoje a Gabi Quintela, nos abraçando com sua presença, tantas figuras espetaculares, a sua equipe, e a presença de um dos maiores médicos do Brasil, um dos mais virtuosos cirurgiões oncologistas deste país, o nosso queridíssimo doutor Marcos Vinícius, este anjo que transita entre nós aqui na Terra. Doutor, seja muito bem-vindo, e além de tudo, sanfoneiro também. Aí só toque também, rapaz, coisa boa. Toque bem. Vamos lá. Coração, para que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que lembra lá do Tá Bonito, né, Rodolfo? Eu vou fazer promessas para... Rodolfo só vivia lá no Tá Bonito, mas... Uma vez eu chamei ele, tocou o hino nacional, botou todo mundo pra aplaudir, lembra? E é tão ruim quando alguém machuca a gente, o coração fica doente, sem jeito até pra conversar. Dói demais, só quem ama sabe e sente o que se passa em nossa mente na hora de deixar pra trás. Nunca mais eu vou provar do teu carinho. Nunca mais eu vou poder te abraçar, te abraçar. Ou será que vou viver melhor sozinho? Se for mais fácil pra me perdoar. O amor às vezes só confunde a gente. Não sei se com você é diferente. Eu disse coração, me dá um beijo, tô doidinho para te beijar. Me dá um beijo, tô doidinho para te beijar. Me dá um beijo, tô. Um beijo, tô doidinho,
para te beijar. Que beleza, que beleza, que beleza. Eu quero abraçar o meu querido Nivaldo, do Cantinho do Diabetes, de Pereiro para o Brasil, brilhando esta figura extraordinária. Um abraço, Nivaldo. Eu sei que uma hora dessa a poeira está cobrindo aí o pessoal dançando e aplaudindo esta figura muito querida. Tudo isso aqui na gloriosa TV Ceará. Boa música, reconhecimento e revelação dos grandes e verdadeiros talentos. Ele que, inclusive, é homenageado na abertura deste programa, todas as edições. Muito obrigado. O nosso queridíssimo, extraordinário, mestre Dorgival Dantas. Voltamos já, já. Mais sanfonas do Brasil. Estamos de volta com mais sanfonas do Brasil, menino. Recebendo esta figura extraordinária, um dos maiores compositores de todos os tempos do nosso país. A sanfona dele tem o cheiro do povo, das multidões. A voz é aquela voz que você sente alegria e satisfação ao escutá-la. Ele que brilha do Ceará para o mundo, que já é um cearense de coração, nosso queridíssimo Dorgival Dantas. Foi bem você falar isso, que eu tenho um título de cidadão. Ah, coisa cearense, boa. Aí ia cobrar alegria. Esse título, viu? Dorgival, eu quero agora que você nos brinde, antes de nós recebermos o nosso outro convidado, eu quero um forró, um shot daquele bem lamentoso, eu quero escutar o trio nordestino. Você estava até cantarolando. Ninguém pode dar jeito nesta dor que me destrói. Que vai machucando meu peito, é um negócio que rói, rói. Nos brinde aí, homenageando Zinho, Lindu, esse povo maravilhoso. Vamos embora, menino. A margem de São Francisco nasceu a beleza e a natureza nela conservou. Jesus abençoou com sua mão divina pra não morrer de saudade, vou voltar pra Petrolina. Ah! Do outro lado do rio tem uma cidade, na minha boa cidade eu visitava todo dia. Atravessava a ponte, oh que alegria, chegava em Juazeiro, Juazeiro da Bahia. Isso. Hoje eu me lembro que no tempo de criança esquisito era a carranga e o hábito do trem. Mas achava lindo quando a ponte levantava e o vapor passava no gostoso vai e vem. Petrolina, Juazeiro, Juazeiro, Petrolina. Todas duas eu acho uma coisa linda. Gosto de Juazeiro, mas adoro Petrolina. Eu gosto de Juazeiro. Eu gosto de Juazeiro. Eu gosto de Juazeiro. Mas eu gosto de Juazeiro. Amar é coisa boa, só nunca foi pra mim. Ai, como amei à toa. Ai, como fui ruim. Se hoje eu vi que beleza! Tome água.
Eu tão quero chato. Abraçar o meu queridíssimo Giovanni, da Madeireira Giovanni, dona Gigi, Batista, dona Luciene, meu querido Mariano, esta família maravilhosa, que é da Madeireira Giovanni, um dos mais apaixonados por sanfona e pela boa música. Um beijo no coração, Giovanni, Deus te abençoe sempre, querido. E nós vamos receber agora um garoto de 14 anos de idade, que é fã dos sanfonas do Brasil, que é fãzaço do Dorgival Dantas, tem o Dorgival como ídolo, é amigo do Dorgival, amigo nosso. Ele até participou por muito tempo da propaganda aqui do Sanfonas do Brasil, no Conectados. Eu quero receber, direto de Pau dos Ferros, no Rio Grande do Norte, nosso queridíssimo Daniel Gama. Que beleza, Daniel, que maravilha. Seja bem-vindo, rapaz. Olhando Opa, ali, Rodolfo. Olhando para a câmera 3 ali, bem alegrezinho. É um prazer estar aqui com vocês. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus. Que bom. Depois ao Dorgival e ao senhor, que eu passei muito tempo esperando por isso. Também queria agradecer ao querido Dorgival, meu padrinho, né? Por ter me dado este instrumento. Oh, coisa boa, que rapaz. Eu nunca... Filma aqui, menino, esperaria que eu pudesse ganhar um instrumento de um homem... Um artista. Jongeado como ele. Oh, muito obrigado. Viu? O senhor realizou um sonho da minha vida. Oh, salve de palmas aqui, que beleza. Ai, pois espera aí que eu quero falar um negócio aqui. Fechar aqui, meu príncipe. Meu público querido, a história vai mostrar que o Dorgival, eu vou entrar nessa particularidade agora até porque pedi permissão a ele. Nós tivemos o saudosíssimo Luiz Gonzaga, que doou sanfonas também para os artistas de muito valor. E não depois. Ao lado de Luiz Gonzaga, vocês sabem quem é que está fazendo isso hoje, com os talentos que estão começando, com talentos que já estão aí há muito tempo, e faz isso de uma maneira muito bela, que merece todo o nosso aplauso, que inclusive há doado instrumentos para campanhas para as pessoas doentes. Vocês sabem quem é? Dorgival Dantas. Então, meu querido amigo, eu quero, filma ali, eu quero parabenizá-los. Preserve dessa forma seu sucesso, Dorgival, e seu reconhecimento vem também do bem que você faz às pessoas, porque nós só recebemos aquilo que nós praticamos. Obrigado. Então, eu fico muito feliz e tinha que dizer isso para o nosso público, você está até meio emocionado aí. Mas é isso mesmo, o Sanfonas é o local de reconhecer os valores. E você é um valor por isso também, meu querido. Salva de palmas aqui para ele. Agora você vai tocar aquela sua música, fique à vontade, o que você ensaiou com ele. Toque fogo, Daniel Gama e Dorgival Dantas. Morreu a metade de mim quando você disse que não. Naufraguei o barco do amor na zona do seu coração. Louco de saudade fiquei quando o telefone tocou, como se não fosse ninguém. Simplesmente disse acabou. Louco de saudade fiquei quando o telefone tocou, como se não fosse ninguém. Simplesmente disse acabou. Olho pra mim mesmo, digo, nossa, que vida maluca. Para Rodolfo, para muito bom, mas às vezes o amor machuca. Olho pra mim mesmo, digo, nossa, que vida maluca. Amar é muito bom, mas às vezes o amor machuca. É forró do bom, menino. Louco de saudade fiquei quando o telefone
volta para a sua cadeira, o maestro hoje vai, senta naquela cadeira ali. Que maravilha, que maravilha. E eu vou abraçando o nosso público. Ao meu querido Marcos Araújo do Siqueira, Aldo Luiz e Michelina, pai e filha. Aldo e Keliane Quixadá. Eu quero, aliás, aqui corrigir, Aldo e Kildari, pai e filho. Esta figura, lá em Quixadá, Dorival, ele teve um AVC e a família me procurou dizendo: olha, o tratamento do nosso pai, além da medicina, tem sido assistindo aos Sanfonas do Brasil, programa que ele é fã desde o começo. Eu fiquei muito emocionado no momento e quero abraçar o senhor, mestre Aldo, e ao nosso querido Kildari e Keliane também, essas figuras maravilhosas. A Zizinha Alcides do Montese, a Gerardina Luna, a Gleuda Luna e ao João Martins, lá em Pacajus, a poeira faz um oito. Botam duas colunas de caixa de som e um telão e o pau canta no forró, assistindo aos Sanfonas do Brasil. Ao meu querido Martins, lá no posto de Caraí, essa figura maravilhosa. Ao Benevenuto e Hélio André, lá na Granja Portugal. E ao Zé Miguel e Gilberto Barreto, essas figuras extraordinárias que nos assistem aqui neste programa que é feito, pensado e realizado com muito amor e respeito ao nosso público. Mas eu tinha dito que nós teríamos aqui que combinar, porque um programa só é muito pouco para o talento deste convidado. Eu quero pedir aqui uma salva de palmas para o nosso querido Daniel Gama. Daniel, fale aqui conosco. Olha, uma alegria, uma honra recebê-lo, certo? Muito quero obrigado. Dizer que você vai ficar, que eu quero que depois você participe também do próximo programa, mas uma honra você aqui conosco. E você volta em outubro para o Beijo das Crianças, viu? Se Deus quiser. Mas peraí, você como é o grito do Dorival? Faça aí. Menino, filme aqui, meu querido. Enquadre aqui. Como é o grito do Dorival? Tome choque. Tome choque. E o meu, como é? Oi! Ai, que beleza, que beleza! Eu quero desejar as bênçãos de Deus Pai e Mãe Santíssima em todos os lares. Deus com perdão, Deus com amor verdadeiro, abraçando aos amigos, às famílias, tendo de maneira muito clara que a proximidade de Deus nos traz uma vida bem melhor. Uma semana de muita paz e eu quero aqui convidar o maestro para mais um programa. Está fechado, maestro Dorival? Pois fala aí no microfone, para o povo ver. Só você dizer o dia, né? Pronto, vai ser logo esse próximo. E eu quero aqui encerrar com algumas perguntas a este ídolo da música nordestina. O que é a sanfona para o Dorival Dantas? Respostas inteligentes e curtas. Rapaz, inteligentes e curtas, mas dá tempo a gente pensar um bocado. Dá. Ai. É, com certeza, uma parte muito importante do meu corpo, assim, porque mesmo quando ela vai para a caixa dela, eu sinto a saudade e ela tem que voltar para mim. Então é como se fosse uma parte do meu corpo que consegue ficar no seu cantinho, mas tem que voltar. Um quebra-cabeça. Como é o nome do seu pai, Dorival? Cícero Dantas de Paiva. Seu Cícero Dantas para Dorival Dantas. Ah, eu acho que se eu tivesse a oportunidade de fazer a maior poesia do mundo para dizer o quanto meu pai foi importante e continua sendo, eu faltava. É um buraco que, enfim, até hoje nada preencheu e com certeza não vai preencher. Mas Deus me ensinou a caminhar, a conviver. Eu quero dizer que ele tem muito orgulho do filho que tem. E ele continua vivo, noutra dimensão, intercedendo por você e abraçando a sua carreira. Junto com tantos outros lá, né? Exato, mas ele principalmente. O que significa para o maestro Dorival Dantas o programa Sanfonas do Brasil? Além de uma coisa boa de se assistir, uma grande porta de possibilidades, de oportunidades, como o Daniel está tendo aqui e muitos outros já tiveram, e eu estou tendo também. Que maravilha, que maravilha! Até o próximo domingo, se Deus quiser. Gostaria de oferecer este programa à memória do grande radialista João de Oliveira, que nos deixou, como eu falei nos blocos anteriores, e em homenagem em especial a esta figura que foi
um dos nossos grandes telespectadores. Até o próximo domingo, se Deus quiser, com mais Sanfonas do Brasil. Thank you.